Fala galera do canal, perdi pra você. Hoje eu tô aqui com Beba Sonho. Tamo junto, segue lá no meu Instagram, com... arroba B. Gigante Oficial 07. E com o CR7, cara. E o canal Pai Gigante também, Pai Gigante Oficial 010, ele escolhe tudo. Já segue lá no Instagram, Arthur Felix Zonzo, o Bob também. Arroba Beba Sonho. E vai lá no meu canal, com o link tá na descrição, tamo junto. Ó, seguinte, cara. No vídeo de hoje eu quero ver quem vai dar mais embaixadinha. Eu fiz um desafio desse no meu canal e eu amassei. Não, só que a bola então, é meio dificuldade. Ó, deixa eu mostrar a bola. Não? A bola é dificultosa. O que você tem pra falar aí antes? Ah, eu vou ganhar, né? Como sempre. Ah, eu só sei que sou acostumado a nunca mais perder aqui nesse canal. Não, quantos? Qual que é a tua expectativa de embaixadinha aí? 5. Sim, o que é a tua? Uns 1000 por aí. Tem? Eu tô falando sério, Arthur. Quanto você quer que eu faça? Não, quero que você... Dá a tua estimativa aí. Ah, com a esquerda eu dou 28, com a direita 68. E o C, CR7? 7. Só porque você chama CR7? 7. E o C, gigante? Uma, porque eu não posso fazer esforço, porque eu tô mais velha, a coluna não aguenta. Tem dó, gigante. Então desse jeito aí o Arthur vai levar, ué. Não, a coluna não aguenta, não. O Arthur vai levar desse jeito aí. Como o Arthur falou aí, eu quero que o Arthur faz só com a esquerda. Só com a esquerda. Você falou, você vai fazer só com a esquerda. Não, não. Eu falei que eu vou coisar um, dois, três. Então ele vai fazer 28 com a esquerda, ele falou. 28 com a direita, eu falei. Não. E 5 com a direita e com a esquerda. Não. Você falou 65 com a direita e 28 com a esquerda, não foi? Foi isso aí mesmo. Não. Então você vai começar, Arthur. Não. Vai começar, parceiro. Você vai começar, Arthur. Não, você é o primeiro, vai. Começo, vai. Então vai. Sim, qual que você tá tirando? Não, é uma de cada vez primeiro. Tá, uma de cada vez, Ju. Um, dois, duas. Não chegou nem no cinco. Vai, Arthur. Não consegui fazer nem duas. Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Foi o máximo. Foi o recorde aí de hoje, foi 13. Eu queria falar que minha fase de animação que eu vou ganhar tá insano. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Marca foi mais que o C, não importa. Eu fiz só com a esquerda. Eu vou virar o Saci agora, beleza? 17, mas foi mais que o C, não, ah, não interessa. Assim, não, não, não importa. Embaixadinha é embaixadinha, pô, seja de cabeça, de peito, com pé só, é embaixadinha. 13? 13. Ó, eu vou fazer o meu 7 e vou parar. Não, começa igual os outros. Tem que levantar a bola, CR7. Não, não tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, CR7. 6, 6, não, 6, 6, nós contou com a levantada já, nós contou com a levantada. Agora vai em hora de quem tá ganhando? Agora começa quem fez menos. O Júlio. Não, o Júlio. E três ele mesmo. Eu vou ser campeão dessa agora. Ó, segunda tentativa tua, cara. Duas eu tenho sempre. Ué, é o mínimo, né? Porque você tem que levantar e dar um chute, Clã. Se não fizer isso, pelo amor de Deus, cara. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete. Conseguiu sete. Agora eu consigo mais que C já, cara. Daí eu vou fazer 9. Consigo mais que CR7, cara. Isso. Mais que o CR7. Por que não? Você falou pra parar? Que aí não dá, né? Ué, ninguém lá, manda. Achei que tá caindo achei, do bolso, achei que o bolso, da, a tua, o bolso do teu short então serve pra quê? Ué, pra deixar a papa de bolso. Eu posso jogar assim, ó. Não, CR7, mais... não. Tem que levantar, tem que levantar, CR7. Pode ir? Pode. Um, dois. Nossa, você perdeu pro Bob, velho. Perdeu pro Bob, velho. Perdeu pro Bob, cara. Eu fiz 17 no primeiro? Tem base? Eu fiz 17 no primeiro? Fiz 17. Agora é o Arthur. Vai, Arthur. Vai. Um, dois, três. Aí ganhou do Arthur também. Quatro. Ganhou do Arthur também, cara. Hoje eu tô evoluindo. Ganhou do Arthur também, cara. Vamos ver se ele vai ser campeão. Hoje eu tô evoluindo. Gravando, gigante. Tá valendo. Vai, ó, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez. Dez, gigante. Dez. Dez, gigante, cara. Tá bom, eu fiquei sem. Eu já falei dez. Dez, dez. Dez. Quem que são as meninas? Quem que são as meninas? Quem que são as meninas? Quem que são essas meninas? Ei, gigante! Quem que é essas meninas, gigante? Ei, gigante! Quem que é? Eu não sei! Ei, gigante! Quem que é? A cara dele! Quem que é? Quem que é, gigante? Quem que é essas meninas? Vocês conhecem, não? Eu não, é abraçou o seu. Abraçou o seu, eu vou conhecer. Não, eu também. Quem que é, gigante? A Jane dos Corações! Quem que é? Eu não conheço! Quem não conhece? Eu não sei quem é! Eu encontrei! No campo. Não sei quem que é, não. Eu acho que você
não. Quem que é? Você, jura. Ah, ela abraçou você. Ele. A namorada dele. É, ó. Oh, ele é. Sabe por que ele não sabe? Porque se ele não soubesse, ele não teria deixado abraçar ela ainda. Ele fez essa empresa ainda. Tá bom, mas eu não sei. A menina fez assim, ainda. Como que eu nunca vi essas meninas na minha vida. Ah, você nem viu a cara agora, delas? Não, eu nem vi a cara delas. Mas é tua crush, cara. Você mandou, minha crush? Você mandou mensagem pra ela falando que você tava aqui no campo, cara. Ah, que jeito. Eu nem sei quem que é essas meninas. Não sabe. As meninas vazou. Vamos atrás dessa, então. Não, vamos atrás dessa. Vamos atrás dessa. Vamos pra quê? Não, aqui pra quê? Vamos. Não, tem a última rodada aqui também. Tem a última rodada aqui. Não, mas agora já mudou o conteúdo, né, Luque? Vai. Eu ganhei as duas rodadas. O título vai ter que ser aqui, né? Agora eu começo? Não, você é o que eu tenho mais de novo. Eu ganhei as duas primeiras já. É, eu fui mesmo. O CR7 começa agora. Eu posso levantar, né? Não, tem que levantar do chão, CR7. Eu tô velho, cara. Levantar do chão, CR7. É porque dói meu dedo. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Será que você vai conseguir fazer mais que ele, gigante? Será? Ah, eu consegui. Eu já ganhei duas. Pai, tem que dar prioridade pros caras, mano. Vai, agora é quem? Agora é o certo. Vai, tá valendo, Arthur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 23, 24. Vai, agora é o Bob. Vai, Ju. Se eu fazer 3, eu mudo meu nome. Se eu fazer 3, eu boto meu nome de Jubisclaudio. Vai, ó. Valendo, hein? Valendo, hein? Valendo, hein, Júlio? 1, 2, 3, 4. Agora é o C, gigante. É o C, gigante. É o C, gigante. Gigante, pra terminar o vídeo, então, você tem 24, cara. Não, já ganhei duas. Então, já tem essa desculpa, galera, que você não conseguiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, gigante. 23, cara. Que eu ganhei uma lavada desses caras. Eu só sei que eu consegui bater meu recorde. Só sei que eu fui. Eu só sei que o mais importante desse vídeo foi o abraço que as meninas deu no gigante, cara. Eu não sei o que que é, cara. Não sei o que é, mas eu fui campeão. Eu fui campeão. Falou quem? Depois dessa, não. Falou que, ó, mas tá namorando, hein, mano? Tá namorando. Eu nem sei quem que é. Como é que eu vou gostar de uma vez? Vai conhecer, velho.